Agora é que é. Abas férias! Abas férias! Beijinhos! Bem, vamos lá fazer um brindezinho às férias. Ao início destas férias vão ser fabulosas. Sim, saúde e paz. Boné volta a passear. Estamos a chegar à praia do Homem Nu. Mais um petisquezinho de verão. A princesa das conchas vai-se levantar! Levanta-te! Mas hoje estão mais ou menos. Estas férias maravilhosas. Olha a febre, olha a febre aqui na praia. Só para dizer que apanhámos uns dias maravilhosos. Junto a gostar tanto vai ficar mais uma semana. Mais uma semaninha, pessoal. Não custa nada, é só mais 8 dias. Estamos na brincadeira, estamos na brincadeira. Segunda-feira já estamos aí outra vez. Beijinhos para todos. Beijinhos para todos. Até à ilha da Fuseta. Vamos para a ilha. Vamos à procura do almocinho. Quem paga é a Maria Isabel. Ah, Maria Isabel, mas tu que vais pagar o almocinho à gente? Sou a mesa. Se não ficas ali a lavar a luz. Sempre. É o lá, bom dia. Dá obrigada. A trabalhar para o bronze. É o que eles querem, é disto. Os tomates, lá são eles. O tomate é um tomate. Dá-me ali aquela essa. Maciço. Estás a ver? É um tomate maciço. O que é que tu queres? Ah, é um brindezinho ao final das férias. Obrigado. Não queremos ir embora, não. As férias foram muito boas, não foram muito boas. Maravilhoso. Eu já não quero ir embora do parque.